Olha o pancadão, pessoal. Kool and Gang Celebration, versão remix, tá? Tocada aqui no Baby 100, exclusividade para vocês. E nosso veio de LED com clipe, né? Ele só acende esse LED depois que ele clipa, tá, gente? Amplificador bem equilibrado, trabalha bem pra caramba. A tensão limite dele de funcionamento é 40 volts simétricos. Vamos curtir, pessoal. Sexta-feira, dia de Bangalele e Sapecaiai. Tá vendo aí, Agostinho Carrara? O Baby 100 é 1000, meu amigo. Você sabe do ditado popular, pessoal? Sabe que amplificador de baiano não se cria, né? Ele estreia. É isso aí. Muita bagunça aqui na bancada, pessoal. Minha distração aqui de final de semana tá garantida, né? Lembrando que essa montagem aqui é para atender já os amplificadores já vendidos, né? Baby 100, um amplificador consagrado, amigo, muito bem feito, componentes de primeira linha. E vamos que vamos, pessoal. As novas versões aí, tá? O Baby 150 e Baby 200 já estão chegando, viu? Essas últimas duas versões, essas sim vão ser high-end, top de linha. Imaginei, pessoal, vocês que nunca montaram um amplificador, tendo uma máquina dessa na mão, hein? Chega, pessoal, de comprar essas bugigangas aí no Mercado Livre que não garante nada, você só faz gastar dinheiro. Esse aqui, ó, é 100% garantido. Tá vendo aí, Agostinho Carrara? Aqui a gente mata a cobra e mostra o pau. Olha a qualidade de peças. Todos os amplificadores, gente, são testados, viu? Todos. E é isso aí, pessoal. Pra sexta-feira à noite, boa pedida. Agora é ouvir mais um solzinho do Kool and Gang Celebration. Parece que é uma brincadeira muito gostosa, viu, gente? Aqui a gente trabalha, faz coisa boa, ainda ganha dinheiro. Tá vendo aí, Agostinho Carrara? Cada macaco no seu galho. É isso aí, pessoal. Forte abraço para vocês aí. Aqueles que já adquiriram Baby 100 devem estar ouvindo uma boa música, com certeza. Valeu, pessoal.